Começo de ano é complicado, até demais às vezes. Lento, meio chato, sonolento. E no futebol, então, pior ainda. O São Paulo é um bom exemplo para ilustrar esse discurso. Tanto que a torcida do Tricolor não está ligando muito para o time, não. Como mandante, o Tricolor mandou 4 jogos até aqui. E, em um estádio com capacidade para 70 mil torcedores, recebeu apenas uma média de quase 7 mil. Começo de ano da preguiça, né? E o que aconteceu aqui no gramado do estádio do Morumbi ficou completamente em segundo plano. Na noite desta quinta-feira, quando São Paulo venceu o Paulista de Jundiaí pelo placar de 2-0, só um tema dominou a entrevista coletiva. E claro que vai ser um assunto recorrente, é o Alexandre Pato. O Pato. Alexandre Pato. Não, Pato. O Alexandre Pato. Em relação ao Pato. E o Alexandre Pato. É, isso porque ainda não tem nada assinado. Ainda. Claro que a gente está falando aqui se isso vier a se confirmar, porque a última notícia que eu tenho é que ainda não está. Tem alguns detalhes ainda, né, Karen? Que acho que não é fácil a negociação. Pois é, quase que a gente esquece que o São Paulo entrou em campo e fez gol. 2, na verdade. O primeiro após cobrança de falta do uruguaio Álvaro Pereira e Antônio Carlos completou. Luiz Fabiano fez o segundo e fechou o placar. Primeiro tempo um pouco chato, né? Fizemos um gol, mas um pouco chato. Que nós tivemos no segundo tempo. Ou seja, tivemos muita jogada pelo lado do campo, fizemos um gol, podia ter feito mais. E aí melhorou um pouquinho, né? O foco não está no gramado, pelo menos por enquanto. A apresentação do volante vindo do Grêmio Souza deve acontecer em breve também. Dá pra dizer que o grupo tá fechado? Agora é difícil, né? Porque a gente já contratou os 4 ou 5 que nós queríamos, né? Que foi os 2 laterais, que nós conversamos, que foi um volante, né? Que foi um atacante de lado, que é o Pabon, e agora um homem que pode jogar tanto enfiado como de lado, né? Então, aí pedir outro jogador. E é desse jeito que o São Paulo vai ganhando a cara do técnico Muricy Ramalho. 3 vezes campeão brasileiro e de forma consecutiva pelo clube. Tradicionalmente, o time demora um pouco para pegar. O foco demora um pouco para chegar.